estou a ver cólicas, armado de vermelho. Estou a ver cólicas. Cólicas, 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 cólicas. E tem um problema de esquecimento. De esquecimento, esquece muito, esquece muito. Quando eu orar para você, vai receber inteligência. E as cólicas vão desaparecer de si. Não, Jesus, sai dela. Livre, agora mesmo. Está livre, levanta ela. A irmã tem problema de respiração. A irmã de muita extensão lá atrás. A irmã tem problema de respiração, de respiração. Respira com dificuldade. Porque quando você tinha 3 anos de idade, foi diagnosticada que tinha problema de bronquite, bronquite. Sim, é. Sabia mesmo disso? Sabia. Quem te informou isso? Minha mãe. Tua mãe disse? Sim. Como é possível eu saber disso? A irmã me contou isso? Não. Conversamos sobre isso? Não. Como é que eu sei disso? É que o problema de bronquite está consigo já há muitos anos e não passa. Deus me disse para orar por ti. Quando orar por si, esse problema vai desaparecer. Inclusive a asma vai sair, mas vai respirar bem. Quando eu olhei para si, eu via um demônio que comeu um dos fetos. Fetos, fetos. Comeu um feto. Era necessário ter, havia um rapaz que você devia ter tido, mas não conseguiu ter esse rapaz, porque o diabo comeu esse rapaz. Mas quando orar por si, agora ficar liberta completamente. Não só a irmã, mas a sua família está liberta completamente. Tente agora, mas... Em nome de Jesus, livre. Está livre. Com quem você veio cá? Vim sozinha. Olha para mim. O teu lar está restaurado. O teu assim sofrimento seja. Acabou. Assim seja. Vai, está abençoado. Levanta as mãos para os céus.